E aí galerinha, chave do canal, beleza? Kuzi Mini Trucks na área novamente com mais vídeo pra vocês. E no vídeo de hoje, mano, vou estar indo lá na casa do meu amigo Jeff novamente. Faz tempo que eu não vou lá, né, mano? Então, chegou minha miniatura lá, mano, muito rara e exclusiva, mano. Vocês têm que ver como é que é essa miniatura, mano. Tá perfeitinha, beleza? Eu ainda não vi, eu vou estar indo lá pra abrir a caixa junto com ele. Então bora conferir que miniatura é essa. Chave que a chave, já se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho que ajuda demais. Segue o Instagram do canal, que é esse aqui, ó, mano. Lá você vê todos os projetos de miniatura que eu tô montando e o meu dia a dia também, beleza? Bora pro vídeo, valeu! Isso é modelo Kuzi Mini Trucks, o mais chave do YouTube. Isso é modelo que apareceu. Isso é modelo que apareceu. Então, galera, já cheguei aqui no Jeff, mano. Vim aqui buscar as caixas. E aí, Jeff, beleza? E aí, beleza? Fazia tempo que não vi aí, né, mano? Se liga, a barba do bicho chegou a crescer eu, mano. Você é louco. Então, vamos ver aqui a caixa que chegou, mano. Então, galera, vamos abrir a caixa aqui. Vamos ver o que chegou pra nós, mano. Você é louco, tô ansioso. Essa caixa que veio de avião, mano. Veio pela Azul Express. O Pedrinho que mandou pra nós. Se liga só na faquinha. Você é louco. Então, vamos tá abrindo aí, mano. Vamos ver o que chegou. Primeira caixa que eu vejo ser embalada com papelão. Nossa ideia, velho. Vamos ver o que chegou aí pra nós. Olha, caixa meia grande. Vou tentar abrir por esse lado aqui que fica melhor. Pra não revelar de vereda. Não vamos revelar de vereda o que é. Mais um boxing aqui, mano. Mais uma caixa que chegou pra nós. Inclusive recebendo no caixa. Vamos ver. Olha aí, galera. Você é louco, mano. Tá grande o negócio. Você é louco, mano. Tá cheio de durex aqui, coisa arada. Tá difícil de abrir, velho. Essa é a caixa mais difícil, velho. Já estamos fazendo bagunça aqui na casa do Jeff, mano. Olha, olha. Meu chão, meu. Rapaz, que tá difícil, mano. Aí. Olha aí, galera. Já dá pra ver um pouco o que é a caixa. Vamos retirar aqui. Se ligar só, mano. Vou tirar aqui no início. Tá uma bagunça aqui, mano. Que bagunça, velho. Você é louco. Olha, olha. Meu chapéu. Daqui a pouco faz um furo aqui no sofá. Meu Deus. Aí, ó, galera, consegui tirar. Depois eu boto no lixo lá fora. Olha aí, se liga só, galera. Veio meio bagunçado. Olha aí, ó, mano. Você é louco, mano. Um Volvão EDC. Esse aqui é relíquia, hein. Primeiro eu vou estar limpando, tirando essas rodas aqui pra mostrar pra vocês, mano. Beleza? Olha aí, galera, antes de mostrar os Volvão, se liga só nas pecinhas que chegaram aqui, mano. Essas pecinhas aqui foi o Jeff que comprou. E olha só que legal, mano, essas peças aqui estão à venda. E se liga só, é um bitrem 1/24, mano, mó raro de ver. Todas as tampas funcionais. Olha aqui, ó, tem todas as rodas também, ó, se liga só. Todas as rodinhas, paralamas também, ó, mano, é só abrir eles no meio pra tá colocando na carreta. Se liga só. As tampas traseiras aí. Olha aqui, ó, os detalhes do chassi, olha só que top que é, mano, ó. Todos bem detalhadinhos, mano. Olha, detalhes dos molejos. Aqui o chassi da última carreta, olha que legal. Isso é louco, mano. Aqui tem as tampas, ó. Que da hora. E aqui também o assoalho da carreta. Olha só que da hora que é, mano. Todas no laser aí, foi o Pedrinho que mandou pra nós. A parte do laser aqui é nova, eu acho que as rodas aqui são usadas, né? Mas tu quer vender mesmo aí? Não, eu quero vender, né? Que eu vendi, né, meu? Daí,
Não, não, não vou ficar. Vou dar uma parada, precisando de uma grana e daí vou vender. Mas eu acho que tudo completo, né? Vai tratar tudo completo. Sim. É, tem mais essas Tem peças mais isso aqui, ó. Caixa de cozinha. Porque, tipo, ele tá vendendo, galera, porque ele não tem as miniaturas 1/24 mais. As Eu deles tenho são. só os FH lá, É, são os FH, mas, tipo, que nem a maioria ali já tem carreta e tal. É, daí não vale a pena. Mas Daí eu aí. acabar vendendo. Era pro É. projeto que eu tinha na cabeça. Acabei vendendo, meio que desanimei. Daí o curso também vendeu a dele. Daí eu também não adianto Sim. sozinho, é foda. Aí não adianta ficar com a carreta sobrando, né? Só por isso que ele tá vendendo então. Então quem quiser adquirir, mano, manda um salve pra ele lá no Insta, beleza? O Instagram dele vai estar aqui na tela, tá? Só chama reais interessados na carreta, beleza, galera? Quem tiver interessado, chama ele no Instagram dele aí, mano. Que ele vai estar respondendo vocês lá, beleza? Então agora vamos ver o que que chegou ali, mano. Como é que é o Volvão. Então, galera, tá aqui a caixa, olha aí, mano. Que top. Essa aqui é muito rara, mano. Mais rara do que aquelas que eu já tenho. Porque ela tá com a caixa original, mano, de venda da loja aí, de quando foi comprada. Olha só que da hora aqui, ó, Voyager Tanque 1011. Aqui, ó, tem um modelo branco, o um modelo vermelho na caçamba, olha que top, véio. Aqui, ó, você vai viajar com as super feras das estradas. Voyager Series. Aqui o adesivinho do Inmetro. Aqui os telefones, ó, o telefone, ó, como vocês podem ver, é bem antigo, ó, mano, do tempo que era só três números antes. E quatro atrás, olha só que legal. Não, mas eu acho que não é três. É que todo mundo sabe que na frente ele vai a três. Sim, mas por isso mesmo, ó. 283, 1373, antigamente. Não, mas na frente do dois eu acho que era três. Sim, será? Mas antigamente não tinha. Ah, é? Então é. não sei. Mas aí, ó. Olha que da hora, galera. Aqui, ó. Tem mais um adesivinho. Uma coleção de máquinas para você viajar nesta emoção. Carreta basculante, caminhão tanque. Aqui tem um negocinho para assinar lá. Olha que legal, aqui tá falando proibido pra menor de 3 anos, que podem ter peça, pode ser. É o tempo vendido. Que a Roma fazia essa miniatura tri. Aham, né? Olha aqui, ó. Aqui tá escrito Roma Jensen. Antigamente eles mantinham aqui o sobrenome da empresa aqui. Olha aqui, ó. A caçamba sendo basculante, descarrega carga de areia, pedra, etc., onde você quiser. Um tanque que carrega muita água que dá para lavar uma grande área ou até mesmo abastecer um posto. Olha que legal, galera. Então, aqui tá o Volvão, olha só que da hora. Se liga só no Volvão, mano. Cara, que miniatura linda, hein? Uma coleção de máquinas para você viajar nessa emoção. Aqui tá de novo, aqui tá o aviso de novo de 3 anos. E olha só, ela tá na caixa, mano, se liga só. E aqui ela não tem a partezinha de acrílico, né? É, antigamente os caras não eram... Hoje em dia, se tu botar isso aí, os caras roubam as rodas. Verdade. Agora, por isso que os caras botaram plástico, né? Pois Antigamente é. Os caras eram diferentes tempos, tempo muda, né, mano? Uhum. Aí tá a prova. Igual eu tava falando, né, mano? Os caras põem os plásticos hoje porque hoje em dia o cara vê uma roda aqui, o cara arranca, tira fora. Escalota. Sim, ou até mesmo o cavalinho, se o cara for meio ousado. Mas olha que da hora, mano. Eu vou tentar tirar ela aqui, olha só, ela tem um buraco aqui embaixo, ó. Que ela vem presa e esse buraco é justamente pra você tá tirando a amarração aqui pra tirar ela da caixa. Olha só que legal, mano. Tinha toda essa preocupação antigamente, mano. Então vamos estar tirando ela da caixa aqui para ver os detalhes dela melhor, para ver se ela é diferente daquela que eu comprei, a DC Tank também, só que aquela era modelo de exército e era usada, né? Então vamos ver como é que é essa aqui. Olha aí que legal, ó, galera. Isso aqui é arame de verdade, ó. Isso aqui é arame de verdade, mano. Olha só a preocupação que tinha antigamente, velho. É outra coisa, né? Tipo, dá para ver que é de ferro aqui, ó. E olha aí o jeito que tá a caixa. É estado bem antigo, né, mano? Dá para ver que... Ela tá bem conservada, mano, por ter bastante anos aí, mano, que estava à venda aí. Olha aí, então, aqui, o Jeff tirou aqui pra mim, mano. Olha aí, então, que legal, mano, o Volvão EDC, olha só, velho. Que top, mano, você é louco, olha, azulão, velho. Esse aqui, sim, mano, esse aqui é intocável, mano. Esse aqui não é pra pegar e cortar, mexer no chassi. Esse aqui é pra guardar, deixar guardadinho na caixa, mano. Essa aqui é a miniatura mais rara que eu já adquiri, eu acho. Se liga só, o Jeff tem um cuco em casa. Você é antigo também, velho. Você é louco, mano. Olha aí, mano. Então, como eu tava falando, então, ao som do cuco aí. Essa miniatura aqui, mano, não é pra tá modificando ela, mano. Isso aqui é pra guardar, mano. É muito raro isso aqui. E aqui ele tá tentando botar a tampa aqui do tanque. Não dá.
Mas olha que legal. Era a tampa do bagulho. É tipo uma rebarba do plástico. Aquele do exército também veio essa rebarba. Mano, eu vou forçar isso aqui, vai. Sim. Mas o bagulho, sei lá, não sei como é que faz pra parar de sair a água daí. Pois é. Mas veio até a mangueirinha, olha que da hora. Os de hoje em dia, o cara tem um bagulho pra bombear lá. Sim. Olha que legal as ranhuras aqui, ó, imitando a linha da Volvo aí. Os detalhezinhos aqui, ó, o negócio inflamável. Que legal. Legal que o cara põe água aqui, mas tá escrito que é inflamável, né? Isso é louco. A não ser que bote gasolina aqui dentro. Uma pena que aqui tá arranhado, né, mano? Dependendo do antigo dono que teve com ela aí, mano. Aquele antigo plástico na frente, né? Pois é. Isso aí que é complicado. É, como esse lado aqui, ó, que fica exposto, né, mano? Infelizmente esse lado aqui tá arranhado. Mas esse lado aqui, ó, tá bem conservado, que tá por dentro da caixa. Você é louco, mano. Bah, essa aqui eu tô muito feliz, mano. Valeu. Você é louco, velho. Até é teia de aranha aí, ó, de presente. Mas igual o Jeff tava falando, olha só os detalhes, mano. Os pneus aí, ó. Não tão gastos. Pneu zero, bala. Deu umas aranhas de presente aí também. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, mano. Tomara que a imagem tenha ficado um pouco melhor aí, porque eu tô gravando com o celular hoje, beleza? A gente tá embalando a miniatura aí de volta. Pra quem curte esse tipo de miniatura aí, mano, pode ficar tranquilo que essa aí eu não vou estar mexendo, beleza? Essa vai ficar guardadinha, mano. Você é louco, isso aí é relíquia, né? Não pode estar mexendo. Então tá, valeu aí, Jeff, por ter recebido. Valeu aí, meu, é nóis. Tamo é junto, nice, mano. Obrigadão aí. Quero agradecer o Pedro aí também que mandou as coisas, beleza, galera? Chave que é chave, já se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho que ajuda demais. E até o próximo vídeo, beleza? Valeu. E aí, Cuso Mini Truck, tesouro da favela.